We heard there are supplies in the area, but also uniforms. We watch each other's backs. Fuck those guys. Tourist. Yeah, that was dead. Not a dead boy. I'm all done. Let's go. Porra, ali foi fora, mano. O cara pegar nas costas. Good to go. Cara tão furtivo, mano. Lá aqui na frente. Fuck! I'm down! That's one down! Watch yourself! Uniform! Keep him coming! Baja dos, baja dos. Boa! That fucker's dead! Caralho! Na patinha, mano, eu acho que era mais bonito, pô. Não. First! First! One less tourist! Oh, Firefly, right there! Over there, fell. Põe uma bomba no chão e senta em cima se tiver, porra. Bomba de prego, daí já era. Boa! What? É aqui, é aqui. Fuck me! Correu, mano. Tem mais um. Fucking tourist! Fucker's down. Oh, la concha de tu madre. Fica aí, fica aí. Sí, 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 sí. Aquí tres con escopeta. Try some smoke on for side. Oh, ¿qué está jugando? ¿Cuándo? Uniform! Wait a second, I'll fix you up. I'm glad you're covering my ass.
Só na janela lá tinha outro. Keep him coming! Fucker ain't getting up! Wait up! One! Wait up! All done, let's good go! Good to go! Tá sentado ali na frente. Saiu. Fuck! I'm down! Got a unit! Uno arriba. Ahí uno arriba. Tem uno na minha costa, tem outro do lado da porta, do lado de dentro, tem um. Uno arriba, uno abajo. Menino, cúrate. Tá em cima, tá em cima, tem um em cima. Tem um vindo por trás aí. Uniform down! I'm down! Corre. Corre, sigue. No puedes hacer eso. Anda la puta madre que te reparió. Cada un camperando ali para querer meter a mão na caixa. Increíble. I'm all done. Let's go. Oh, assassino, acá, menino. Tá tudo lado esquerdo aí, pô. Por aqui? Não há ninguém. Aí tem todo. Firefly, right there! Ai, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Hang on, hang on, over here, help me out! Tá curando, tá curando. Firefly, watch yourself! Vem, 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 vem. Vem, vem. One down. Entra, entra. Dead! Good to go. Keep him coming. Ahora, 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 ahora. Yeah, that was dead. I'm fucking dying over here. Just hang on, hang on a sec. I'll fix you up. Dale, dale, dale. Cúbrete, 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 Silva. Firefly, watch yourself. Oh, fuck. Shit. Vai aqui, mano. Vai na cabeça, mano. Até louco. Drop it!
Oh, fuckers down! Tem lá atrás, ó, mano. Você é louco, cachoeira. Dead! Se você ir pela escada, você pega ele, vai de boa. Where is the hell? Where is the hell? Cara, madre! I'm down! Abre la caja, abre la caja! Vale, dale. Well, I'm glad you covered my ass. Try some smoke on for size. Abre la caja, sirve la concha de tu madre. Oh, bomba lixo, mano. Muito noob esse cara. Reparei, reparei. Anda, menino, anda. Watch my ass. I'm all done. Let's go. Firefly. Watch yourself. Good to go. Tú no me pides hacia arriba. Keep breathing, I got this.
El láser inoxidable.